Vamos começar? Ou vamos acabar? Quando tu quiseres. Já está a gravar, não é todo? Dá? Ah, pois dá. Ok. É por... Vê lá o que é que foi, não é? Não, exato. Tu que disseste, eu vou pôr, tá? Vou te chivar à toa. Não. Ah, pois é. Seus meados, como é que estamos? Estamos, a viras aqui à esquerda, não é? Corretíssimo, corretíssimo. Estamos aqui a bordo de um VMW. E antes que vocês comecem já aí a chafurdar, eu nem fazia a mínima ideia do que é que vinha a conduzir. Aqui o homem da oficina, onde vocês viram no começo do vídeo, diz assim: oh, Meldon, vais apresentar a oficina, mas o que ele disse-me assim: oh, Meldon, tenho cá dois ou três carros, se quiseres vir experimentar algum, estás à vontade. E eu vim, estou cá, nem faço a mínima ideia de qual era o carro que ia conduzir sequer. O homem atirou-me mesmo com este carro para as mãos. Foi. Praticamente, tipo, pega, vai. Diz, vai. Foi. Desembarca daqui. Portanto, não faço a mínima ideia. Portanto, vocês vão dizer: ah, nem te preparaste para o vídeo. Não precisa preparar. É, por aqui, não é? Exato. Nem precisa preparar porque eu não sabia. Porque o que vinha, portanto, não há preparações nenhumas. A preparação vamos fazer ali já na autobahn. Exatamente. Portanto. O verdadeiro teste. Tu é que vais ter que agora ladrar aqui para a gente, tranquilo, dizer. Acho que deve ser a pessoa certa para dizer o que é que este setup tem, não é? Exatamente, é isso que eu queria dizer. Tu é que agora tens que dizer o que é, o que é que não é, o que é que fizeste, o que é que não fizeste. Bem, porque foste tu que fizeste esta preparação, mas o carro não é teu. Não. O carro é do André, é desse rapaz que está aí sentado no backstage, não é? Ser André! Temos ali um intruso, não é? Temos ali, temos plateia hoje para ver as ajudas que eu vou fazer. Portanto, se eu quiseres nele, bum, blow, um peixe. Se eu começar a chover deste lado, dá devagar, André. Ele é amiguinho. Isso disse dos amiguinhos, eu não quero saber disso. A vida sexual de cada um me diz respeito. Não, estamos a falar de... Pois, está bem. Cachaços, não é? Eu já vi começar por menos. Ora bem, vou começar então a dizer o que é que isto tem, porque o pessoal deve estar aqui a falar, mas o que é que carro tem, meu? E não tem nada. Ninguém quer saber, tem rodas, tem portas, tem assentos, tem N de cenas. Deixa ver se o gajo não estragou o microfone, que acho que já... Pai, eu falo com as mãos, mas costumo falar com as mãos. Não interessa. Bem. Estás no sítio certo. Resumindo, este carro o que é que tem? Tem um motor 525D. Olha, peraí, para onde é que é? Para baixo? Para a direita. Para a direita. Para direita. Este carro tem uma mecânica 525D, caixa automática, os 177 cavalos. E o que é que acontece aqui? O André, o cliente, chegou à oficina, a oficina desde já é Futuro Performance, uma oficina recente, tem mais ou menos um ano e meio, um ano e oito meses, foi criada às forças, sangue, suor e lágrimas, como eu costumo dizer, por gosto e sonho meu próprio. Essas coisas é mesmo a clichê, mano. Então, a gente não quer saber nada disso. Trabalhas bem, trabalhas mal. O que trabalho, pessoal, é só ir à página e ver. Tens entende? Página? Não, tem. Agora falando sério, tens página? Tem. Pronto, eu vou deixar nas descrições, eu vou deixar a página aí do homem. Agradeço. E é na zona de? Rio Tinto, Fanzas. Pronto, para vocês terem uma ideia, mas eu deixo na mesma nas descrições, vocês vão lá chatear o homem. Resumindo, começámos por instalar um intercooler XXL. Para começar a ter uma frente mais bonita, era por essa questão que o cliente queria alterar o carro e jamais pensou em alterar outras coisas. Começou então depois então a pensar no escape para ter um bocadinho mais de barulho e tal, até que eu lancei o barro. André, e se a gente carregasse o carro, se fizesse uma cena diferente, meu? Porque um 525 normal, uma reprosita toda a gente vê e linha, agora meter um turbo diferente, pá, fazer algo diferente, pronto, meter um turbo que nem é BM. Eu não vou dizer o turbo que isto tem, porque vai ficar assim um bocado no segredo dos deles. É um turbo que não é BM, é de outra marca, foi aplicado aqui. E posso-vos dizer que qualquer mecânico BMW trabalha neste carro, porque o turbo foi aplicado com aplicação direta. Ou seja, não tem ali nenhuma artimanha, nenhum parafuso apertado à cama. Com isto tudo conseguimos sacar, não o dobro, porque seriam os 340 cavalos, mas perto dos 300 temos 280 e alguns. Tens ideia do binário disto? O binário está perto de 450, por aí. Mas o mal deste turbo é que ele enche em altas, meu. E só aí é que tu tens o disparo, estás a ver? Só aí é que tu tens o disparo em altas. 450, 500 binário. Eu não tenho bem a certeza, porque me disse várias vezes, foram vários fecheiros de sessão.
uma certeza a sério que depois não conseguimos ter. Mas ainda vamos continuar mais para a frente o projeto, vamos estar a pensar numa coisa mais... O Fernando está numa de investir? É. É, estávamos a pensar em fazer uma cena tipo Viturbo, uma coisa assim. Estávamos a estudar o assunto, mas para já... Estás a estudar a carteira do André? Não, não, não é por aí. Estávamos a estudar mesmo o assunto, como é que acabamos de instalar ali. Para que corra bem. Porque acima de tudo fiabilidade. Acima de tudo fiabilidade. Porque é um carro que ele usa diariamente, faz viagens. Fiabilidade, fiabilidade acima de tudo. Porque o problema das alterações nos carros é que se o mecânico altera e fica bem, ele é o melhor mecânico do mundo. Estás a perceber? Ele é um gajo mesmo altamente, tá, e o carro ficou espetacular, mas basta acontecer alguma coisa de mal, o motor estragar-se, além do mecânico ficar com uma despesa enorme, o cliente vai ficar super chateado, estás a perceber? Então eu antes de fazer algo, seja a alteração que for, eu tenho um estudo de, por vezes de 2 semanas, 3, às vezes um mês, 2, meu, estás a ver? Para aplicar um turbo, para falar com as pessoas certas, para saber o que é que é de fazer, percebes? Porque eu não trabalho só com Ibizas, eu não trabalho só com, por exemplo, com Audis, eu não trabalho só com BMWs, percebes? Ou seja, é um BM hoje para alterar num Tour, amanhã é uma Ibiza para alterar num Tour, depois é um Volvo, depois é um Nissan, estás a perceber? Pá, então eu tenho que estudar bem as coisas. Este setup já foi bem estudado, o André já acha pouco, estás a perceber? Já parece que falta ali... Há quanto tempo é que andas assim? Tens ideia? E já achas pouco? O que é que se está a fazer? O que é que se está a fazer? Então, fizeste a primeira vez, aí é isso mesmo que eu quero, caralho. Depois a gente começa a se habituar e quer sempre mais. Sim, sempre. Falta ali qualquer coisa. É pá, é o vício de escape, mano. Está atropelado. Porque na linha de escape ele tem umas curvas que por dentro tem umas alterações para que ele não instale, percebes? E depois? Não tem panela nenhuma, meu. Não tem nada, está a linha. Isto é a linha direta de uma ponta à outra. Olha, para mim eu ia. É. Mas está porreiro, porque o pessoal anda a gastar dinheiro em panelas, não sei o quê, por vezes uma linha bem construída faz o carro ser. Faz o carro ser um músico. Olha, eu por acaso não ia dizer. A música que tu ouves é um som bonito, não ouves um. Por acaso eu pensei que não fosse só linha. É só linha, meu. Eu posso-te mostrar, depois se quiseres, podes sair e ver por baixo, tu vês um tubo de uma ponta à outra. Depois, clientes, a nível de suspensão, isso está de origem? Está de origem. Depois fizeste este estufamento que mandaste fazer? Já comprei o carro assim, do motor estava stop, mas por fora já era mate. Sim. Alguma razão especial para teres comprado este modelo? Foi negócio? Gosto ou querias? Dele mesmo. Era este modelo que querias mesmo? Era a panca dele. Gostava do 1.75 deste modelo. Era mesmo aquela cena? Era este mesmo. Andava a ver 530 e tal, mas depois apareceu este bom negócio. E compraste este? Eletrónica. Que eu fiz. Eu também fiz. A oficina fez, sim. E agora vamos estar a gás. Chegamos aqui ao autobano, vamos dar um lugar. Olha, ele começa a ganhar com o bolo em altas mãos. Ele não tem como outra saída. Oh
sombra. Tu viste, meu? Não olhaste? Foda-se. Cena. E curti total, é aquele... O que é que achaste? Agora também queria ouvir a tua opinião. Já conduziste carros destes, tipo originais? Sim. Ele é um bocadinho morto a sair e até um pouco mais morto do que de origem. Ele é um bocadinho. Mas... É capaz. Eu não consigo dizer isso já porque já o conduzi tantas vezes, já não consigo ter a percepção. Mas, mano, depois de encher o pulmão, esquece, mano, que esta merda começa sempre, sempre. A comer velocidade. Não notas quebra nenhuma, não tem um bocadinho de pico, isto não é pico e estabiliza, começa a puxar, é um carro atmosférico autêntico, só que aturo. O carro curto e total, é que lá está. Ele em baixas, nota-se que é um bocado pastelão, mas depois esquece, mano. Depois de encher, sim. Comeu, depois de ele encher o pulmão. Caralho, nunca mais. Comeu? Nunca mais. Estamos bem 120. Sim, sim. Estamos bem 120. Sim. Mas foi. Eu por acaso gostei bastante. Primeiro, nunca pensei que ele fosse fazer assim tanta ponta. Nós somos pequeninos, mas tentámos ser grandes, estás a ver? Depois, outra cena porreira, é que zero fumo. Pá, vai ali uma cena ligeirinha de nada, mas praticamente nada. Pá, se o carro fizesse fumo, o pai do André tirava-lhe o carro, estás a perceber? Mas não precisa! O carro anda para caralho, mas não precisa! Não, ele faz o fumo só, tipo, é uma coisinha mesmo. Precisa, tipo, encher, da quanto notas. Porque ele tem que carregar com gás óleo, meu, e o pessoal sabe, quem é das andanças tem noção do que é, não é? Uma rébora. Eu tive a ideia da que turbo é que tens aqui, mas que turbo é grande, que foda. É porque nota-se que ele demora a encher. Deixa eu ver se vocês conseguem ouvir. Estava a dizer, não faço a mínima ideia que tu não tens, mas que ele é gigante, é. Porque é como eu estava a dizer, ele ainda ficou um ligeiro, mais morto, digamos assim, do que... Um lego, vamos chamar o nome que é um lego. É morto, é a Porto. Sim, um bocadito mais morto que de origem, mas depois sim, compensa muito. Ele tinha ali. Ele tinha ali óleo no ponteiro que ele estava sempre a escolher. Sim, ele aconteceu a égua dos ponteiros. Aquilo foi um 360 assim um bocado esquisito. Malta, e é isto. Não fazia a mínima ideia qual era o carro que vinha conduzir. E ficou, acho que está poderoso. O carro é. Mano, está top. Será obrigado, aquilo que tu querias? Será aquilo que tu querias? Curti todo. Gostei bastante da performance ali em altas. Médias para altas, pelo que ele baixas não tem, deixou-os em casa. Andas devagarinho. De médias para altas está tá altamente. Pouco fumo, os consumos razoáveis. Normais. Siga, está fixe. Está contigo. E pronto, espero que tenham gostado. Um abraço, malta. Fiquem bem. Um abraço, malta.